Senhor meu Deus, neste dia eu me coloco diante de ti com o coração aberto. Mesmo quando o cansaço e as lutas tentam apagar a chama da fé. Sei que o teu amor é o fogo que nunca se apaga. Reacende em mim, Senhor, a esperança, a coragem e o desejo de continuar. Que a tua presença seja como uma fogueira acesa dentro da minha alma, trazendo luz onde há escuridão e calor onde há frio. Renova minha força, cura minhas feridas e guia meus passos no caminho da tua vontade. Hoje, eu confio tudo em tuas mãos e declaro: nada pode apagar o fogo do teu espírito em mim. Em nome de Jesus. Amém.